Bora. Ah, tem mais alguma coisa. Então. Bora. Ah, tinha alguma coisa pra lá, mas. Foi mais armadilhas. Tem um túnel ali, mas você não vai caber. Entre. Tá. Uau, o quão grande é esse lugar? É uma montanha. É grande. Pegou. Não pega, por quê? Queria que a mamãe estivesse aqui. Ah! E agora aqui. Se moveu. Agora travou. Ele ainda tá preso ao. Estou vendo. Ali.
escada. Talvez tenha um caminho até o portão grande lá em cima. É isso. Era? Vou botar de novo lá, né? Pra onde agora? Calma, mano. Nem eu tô assim, tá? Se não for útil, ignore. Eu sei. Pra cá pra abrir lá, mano. Queria que a mamãe estivesse aqui. Novo, mano. Olha, outra lanterna. Quebrada. Deixa aí. Pra que elas servem? Tem alguma coisa especial nelas. Posso sentir. Não acendi não, aquela ali não. Acendi. Tava que não tava, mas tava. Aí. Esse aqui, tá ali, tá cá. Quando voltar que tem alguma coisa lá. Aqui, ó. Por onde? Eu vou poder quebrar e... Um pouquinho.
Não vai dar, não? Acho que fica em frente. Eita. Vai pra cá. Bom, isso parece pesado. Sério? O cara viu o cara levantando um. Agora pode ser um jeito de subir. Era, pai. Já? De volta, Rodana. Rios de faca. Chama congelante. Faz nada aqui. Vou ver se dá pra mim melhorar alguma coisa aqui. Estamos perdidos. Já acharam aquele alquimista que eu falei? Deixa aquele jumento do meu irmão mexer nele de novo. Caralho, eu perdo 10? Único? Não vai te deixar passar a pena.
negócio bom aí. Esse porão. Já foi. Vai querer o quê, filho? E agora? Ufa. Não tinha. Dá mais outra. Arco. E pro Júnior? Quebrando tudo de longe. Precisa de algo mais? Já tinha aquele outro assunto. Deus, né? Pronto, bora. Já era. Tô quase cheio. Agora vai. Tá funcionando. Bora. Se eu for de uma vez e puxar, será que dá certo? Ai não, era pra ter. Acho que eu fiz errado, era pra ter feito lá primeiro depois. Encaixou! É perfeito! Lá vamos nós! Você acha que isso vai até o topo? Vamos descobrir logo. Eu sinto alguma coisa estranha lá em cima. Vamos encontrar perigo. Não se preocupe com o que pode ser. Concentre-se no que é. E fique atento. Sim, senhor. Não é o topo, mas ficou mais perto. Pera. Deu isso. Espera! Aquela não quebrou. Um bilhete. A oração de um gigante. Que era a proteção dos ancestrais. Pra levá-lo pra casa. Garoto. Espera! Acho que sei como funciona.
Veja. O que escreveu? Pedi para cuidarem da mamãe. Acha que eles vão nos proteger até o topo? Vamos, garoto. O caminho é longo. Chegue até o cume. É o dragão. Nossa. Pra trás. Em volta das armadilhas dos gigantes. Ainda bem. Bom, ainda bem pra mim. Ah, qual é? Isso não está ajudando. Encontro você do outro lado. Inimigos adiante. Outro elevador de mineração. Talvez não seja tão longe assim. Deu certo! Ou não. Então a gente é pesado? A pedra vem aqui, ele não viu, não. Chegar ao cume? Até onde será que a gente enxerga? Até o lago? A serpente do mundo? Nossa casa? Vamos saber quando chegarmos. Até lá, preste atenção. Opa! Atreus! Tô bem, só perdi o equilíbrio um pouco. Olha, pra alguém tão forte assim, você se preocupa demais. Funciona pra mim e eu nos mantenho vivos. Pode ser, mas não é um jeito tão divertido de viver. Sério, cara? Não baixa a guarda.
não tá mirando por quê? Que tal essa direção? Entendi, tenho que me preocupar mais. A gente vai descer aqui? Não, estamos presos. Será que ainda falta muito? Eu não sei. Falta, né? Com certeza. Caramba. Sim, agora prepare-se. Lá vamos nós. Mais droga. Que o cara tá vendo, parceiro. Poxa. Não é melhor a gente ir? Eles podem voltar a qualquer momento. E? Kiko. Tu descarregou, parceiro. Tá vendo que o controle descarregou, cara? Calma, Matheus. Ah, de concha. Acho que estamos seguros. Parece que sim. Pai, depois de espalhar as cinzas da mamãe, e aí, o que acontece? Nada acontece. Nós vamos para casa. É isso? A aventura acaba? Por enquanto, nós temos muito a fazer. Você tinha razão. No barco, depois de cortar a última árvore, você disse que sentiu que algo mudou. É verdade. E nosso lar não é mais seguro. Mas vai voltar a ser. E devemos continuar seu treinamento. Tá bom. Quase no cume. Nada vai nos deter. Acalme-se, garoto, e fique atrás de mim. Sim, senhor. Prepare-se. Maloqueiro. Ufa, isso foi intenso.